Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaki. Vamos aí para mais dicas e tutoriais do F1 2019 para Xbox One, PC e PS4. Esse teste que a gente vai fazer hoje é teste de largada e mostrar para vocês como largar o ideal maneira de você, a ideal maneira de você largar no game. E fiz uma configuração aí para o Grande Prêmio da Alemanha, GP de Hockenheim, que tem uma reta curta, logo vem uma curva direita, e o GP da vez aí do GP oficial da Fórmula 1. E muitos testes, amigos, várias largadas, mais de 20 largadas, vocês vão ver pelo menos 19 aí editadas no vídeo e com carros diferentes: RBR, Mercedes, temos a Alfa Romeo, Williams e por último a Ferrari. Vocês vão observar também que no final de cada largada eu indico qual o tipo de assistência que eu estava usando, desde tração completa, média e desligada. Na verdade, tração completa eu fiz testes offline e eu vi que nem compensou colocar no vídeo, mas você realmente perde muito tempo. E então tração média, tração desligadas, câmbio automático e câmbio manual. Vale lembrar que nesse vídeo a gente vai indicar ali pela própria informação do jogo ali no painel multifuncional. E o detalhe que eu posso dizer para vocês é que é umas dicas que eu recebi dos pilotos aí que tem ótimos registros de tomada de tempo. Um deles é o Jorge Silveira, que me contou como é que ele faz para largar bem e usando ali um medidor de RPM do jogo. De início, na largada, vocês vão observar que você precisa segurar o botão de embreagem e daí pesar no acelerador ou segurar ali o botão de acelerar, normalmente o R2 ou RT no Xbox One. Você tem que segurar o R2 até atingir um RPM ideal. O jogo indica ali, tem um medidor, um velocímetro que mostra o marcador ali que você atingiu o RPM ideal, ele acende sempre que você consegue um giro de 10.500 a 11.500. Você tem que atingir o giro ali, segurando a embreagem. Quando apagam as luzes, aí sim você solta a embreagem e deve acelerar e começar a trocar as marchas. Na hora de acelerar, uma indicação que eu recebi dos pilotos é você não acelerar totalmente o carro, mas 75% da sua força de arranque ali. Depois que você fez isso, sentiu que o carro, antes que ele destracione, você esteja acelerando demais, aí você começa a subir as marchas. Primeira, segunda marcha, terceira marcha, muito rápido. Aí da terceira para a quarta vai diminuindo a velocidade. A quarta marcha você consegue esticar mais. E na quinta e sexta você já está já se preparando aí para uma curva ou para uma ultrapassagem. Notando também que a IA, que eu coloquei a inteligência artificial, coloquei punição de queimada de largada e também coloquei a inteligência artificial 110. Então é o nível mais difícil do jogo. Obviamente, se eu larguei no nível delas, eu vou largar muito bem até numa partida online, que é praticamente a IA suprema, aí, o nível supremo 110 é o mesmo nível de muitos bons jogadores em partidas online de Fórmula 1. Se você treinar bastante a largada e conseguir esse tipo de largada de RPM aí, vai fazer muita diferença. Todas as largadas que eu fiz não tinham volta de apresentação, então eu não pude aquecer o pneu, embora o pneu já está na medição ideal ali de 80 graus Celsius a 90 para 100, né? Aí já está na temperatura ideal já quando você não coloca a volta de aquecimento. Em partidas online, normalmente algumas ligas exigem que você faça a volta de aquecimento, então, para parar o pneu também, porque se você largar com o pneu frio, vai destracionar, vai perder tempo de arranque aí na aceleração durante o apagar das luzes. Então fique atento sempre isso. E tem a medição ali de tem a volta de apresentação, então você vai ter que ficar de olho na temperatura do pneu. Outra coisa que não tem por o fato de não fazer a volta de apresentação é a mistura rica ativada. Só tenho só o RS no máximo de volta rápida para ajudar na largada. Vocês vão observar que em alguns vídeos eu rapidamente subo para a mistura rica e já volto lá para ver o medidor de RPM. Muito rápido eu faço até no vídeo. E por conta de eu não ter feito a largada lá, novamente eu fiz ali agora com o carro da Alfa Romeo. Testei todos os tipos de carros possíveis aí entre os piores e os melhores. Não peguei os intermediários para a gente ver o que que influencia tanto de um carro ou outro. Ver como que a Alfa Romeo tem uma certa dificuldade, a Mercedes realmente larga muito bem. A RBR invariavelmente não larga bem aqui no jogo, pelo menos na Fórmula 1. Normalmente eles costumam fazer boas largadas, embora o Verstappen falhou na Áustria. Quando eu consigo largar quase que no ritmo dos carros ali que são do mesmo nível, né? A Toro Rosso, a Williams, são praticamente no nível da Alfa Romeo, ou a Mercedes lá com os carros de ponta, eu
quando você acelera o carro para atingir o RPM ideal. Não acelera e chega a 10.500 e fique tentando manter. Começa acelerando o carro devagar, vai escutando o giro do motor subindo até chegar no 110. Aí você estaciona. Provavelmente o tempo que você leva para subir até chegar a 110 vai ser o tempo de apagarem as luzes ali e você ser dada a largada. Então é esse momento que você precisa aproveitar ali para subir aos pouquinhos o RPM. No medidor, onde aparece o câmbio ali, o marcador em verde, que mostra quando você está acelerando demais ou não, dá um assim no ponteiro do relógio 10 para 6, vamos dizer assim. O ponteiro menor no 6 e o ponteiro maior ali no 10. É um ângulo mais ou menos de 120 graus ali que você marca para atingir o RPM ideal. Mas aí não precisa se preocupar tanto com essa parte gráfica. Você olha para o RPM, atingiu entre 10.500 e 11.500, a luz vai ficar acesa, mostrando que você está no RPM ideal. Se você passar, automaticamente a luz já apaga. Isso que é importante que você saiba na largada. E na hora que apagaram as luzes, soltou a embreagem, acelera mais um pouco o carro, mas não totalmente. Aí sente o carro saindo e depois vai começando a subir a marcha. Marcha primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, ou seja, você vai diminuindo a velocidade que vai se subir nas marchas mais altas para não patinar e para poder ter a melhor aceleração possível. Você vai conseguir fazer isso em circuitos com retas maiores, para poder disputar a posição e se dar bem. Mas se você largar no mesmo nível da IA-110, você pode ter certeza de que, nesse caso, você vai andar bem. Vou olhando no topo da tela, veja aí nessa largada com a Williams, eu coloquei ali manual e tração desligada. Ou seja, sempre indicando câmbio automático manual, tração desligada ou média. E o ideal para mim e para todos os pilotos novatos, e é o que eu recomendo de início, é tração média e câmbio automático. Se você fizer isso, você já vai largar bem. Depois que você pegar o jeito do carro, provavelmente você já pode desligar o câmbio e, por último, desliga a tração. A tração, ela ajuda bastante quando você desliga ela, ajuda bastante o arranque do carro, mas a possibilidade de erro também, as probabilidades de você errar e distracionar são maiores. A tração desligada é você consegue perceber o quanto que você larga errado ou certo e aí o carro patina um pouco. Mas quando você também larga bem, aí você não sofre tanta pressão. E o outro fato de você usar o câmbio automático e tração média é a recuperação. Por mais que você perca a posição, você viu aí com a Ferrari, eu fiz a curva e já comecei a ganhar potência de novo, sem me preocupar do carro distracionar. Mas é fato, se você domina o câmbio automático, ou melhor, o câmbio manual e a tração desligada, você vai largar melhor. Isso é um ponto principal. Valeu, galera, esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like aí, ajudando a divulgar esse vídeo para novos pilotos. E quem sabe, compartilha também para gente que tem um pouco de dificuldade para entender como funciona a largada no jogo. Um grande abraço e fique aí com a última largada da Ferrari aí, com câmbio manual e tração média. Até a próxima.